Deixa eu te falar, que eu tenho um desafio pra te fazer. É porque assim, você sabe que agora que eu sou fitness, eu sou muito mais forte que você, né? E aí eu quero fazer um desafio. Que é pendurada na barra, quem conseguir ficar mais tempo. Você acha que só porque agora você tá fitness, tá fazendo um exercício físico, você já tá mais forte do que eu, amor? Eu não acho, amor. Eu tenho certeza. Tá, qual o desafio que você quer fazer então pra eu te provar que não é bem assim? Ué, eu acabei de falar, pendurada na barra. Você quer só pendurar na barra? Isso. Aí quem aguentar ficar mais tempo vence. Exatamente. E ganha o quê? Não tinha pensado nisso ainda, sabe? Eu acho que pode ser o seguinte. Quem vencer pode pegar o que quiser no supermercado por 10 segundos. E quem perder que vai pagar. Tá bom. Vamos logo, que eu já sei que eu vou vencer. Tá, vamos logo, porque tá escurecendo e daqui a pouco vai ficar sem luz no parquinho, tá? Vamos lá. Rapaziada, chegamos aqui onde a Natália falou que é melhor do que eu, né? Amor, vamos testar então, vai. A barra tá aí, quer usar essa aí? Quando você começar, eu vou começar a contar. Se você ficar menos tempo do que eu, você perde e eu vou poder escolher por 10 segundos o que eu quiser no supermercado. Tá, vamos lá. Eu vou ficar nessa aqui, ó. Porque aí o tempo que eu conseguir ficar sem o pé no chão é o tempo que vai valer. Vamos lá, 3, 2, 1 e... Vai. 1, boa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 só. Molezinha. Molezinha. Quero ver você então. Não, vai nessa aqui, ué. Então tá. Então quero ver. Vamos lá. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vai parar. Ganhei. Cosquinha. Eu ia fazer eu cosquinha. Já ganhei. Mas peraí, segura aqui de novo. Não, valeu não. Meu bem, eu já ganhei. Não ganhou. Ah, ganhei sim. 3, 2, 1, vai. Calma. 3, 2, 1, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Peraí, tô contando rápido. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Não foi 20. A galera tá de prova. Aqui, 20, o primeiro desafio aqui valeu, então eu ganhei. Ninguém falou isso. Eu ficaria aqui fazendo mais desafios com você. Só que olha pra você ver. Olha só, já tá escurecendo. O sol nem no céu não tá mais. Ou seja, daqui a pouco vai estar de noite e a gente vai ter que ficar na praça de noite. Isso eu não quero, tá? Ah, então vambora. Meu bem, você tá com medo de ficar aqui de noite? Lógico que não. Pelo amor de Deus, lógico que não. Eu só não quero, é desconfortável, meio frio. Vamos embora pra casa? Meu bem, eu tenho certeza que você não quer ficar aqui de noite, tá? Eu não quero mesmo, não. É muito mais confortável ficar em casa. Então, já que você já perdeu no desafio da barra, eu tenho outro desafio pra te fazer. Que aí você tem a chance de ganhar esse, entendeu? Qual que é esse outro desafio? Eu duvido que você consegue passar a noite comigo aqui no parquinho. Passar a noite? Uhum. Meu bem, eu não sei se você percebeu, vem cá. Olha só, o parquinho aqui, a iluminação dele não é feita para as pessoas ficarem brincando durante a noite, você percebeu? Tá, eu percebi, mas é exatamente por isso. Pois é, e você percebeu também que aqui fica bem frio de noite? Ah, eu vim de blusa de frio. Quer saber? Tá bom, é isso que você quer? Quer passar a noite no parquinho? Sim. Você tem coragem? Tenho coragem. Mas então vamos definir uma coisa. Cada um tem o direito de pegar um item pra passar a noite junto. Pode ser? Tá, pode ser. Tá, pega seu item, eu vou pegar o meu. E assim que anoitecer, a gente se encontra aqui na praça. Pode ser? Combinado. Beleza, rapaziada. Ó, como eu posso escolher um item pra passar a noite comigo no parquinho? Eu tive a brilhante ideia de olhar algumas coisas que eu tenho aqui, mano. Ó, eu tenho algumas coisas da GoPro, tenho alguns equipamentos e tenho uma lanterna. Com certeza essa lanterna vai ser muito útil quando a gente vai passar a noite no parquinho, mano. Porque, inclusive, já ficou totalmente de noite. O sol já foi embora. Galera, é o seguinte. O meu item eu escolhi pegar no mercadinho inteligente que tem aqui no nosso condomínio. E olha só o tanto de coisa que tem aqui. Exatamente. Tem muita coisa legal, muita coisa gostosa. E assim, agora eu tenho que pensar o que eu vou pegar pra eu comer aqui. Deixa eu ver. Olha só, eu posso levar salgadinho. Mas assim, eu acho que isso aqui vai ser muito gostoso, mas só por um breve momento, entendeu? Eu acho que eu posso pegar uma coisa que eu vou aproveitar mais ainda durante a noite inteira. Como, por exemplo, talvez... um chocolate? Nossa, um chocolate ia ser tão bom e tão gostoso. Mas, sabe de uma coisa? Eu acho que um chocolate ia me dar bastante sede, sabe? De noite... Inclusive, falando de dar bastante sede, olha só o que tem aqui. Eu posso simplesmente escolher a bebida mais importante das nossas vidas, que é água, gente. Exatamente. A gente bebe água durante muitas vezes do dia. Eu acho que seria muito bom levar uma garrafinha de água pra eu tomar bastante água e não ficar com sede e não desistir do desafio. Rapaziada, chegamos aqui agora no parque, mano. Amor, o que você trouxe? Eu trouxe uma água. Uma água? Sim, eu vou ficar com sede, né? Nossa, foi muito bem pensado, tá? Porque o que eu trouxe foi basicamente uma lanterna, que também vai ser muito útil. Vai ser genial. Pois é, mas e aí? Por enquanto, tá no início da noite. Pra te mostrar que eu tenho muita coragem, eu já vou escolher um brinquedo pra brincar, entendeu? Deixa eu ver, eu acho que eu vou... Ai, meu bem, no seu pé! Quê? Nada.
tá. Tudo bem. Mano, que susto que ela me deu, véi. Como eu estava dizendo, vou escolher o balanço, mano. Primeiro brinquedo que eu vou me aventurar agora. Estamos num parquinho, a gente tem que aproveitar tudo. Amor, o que você tá indo no parquinho primeiro que eu? Eu peguei o melhor. Amor, na verdade é pra você ficar me empurrando. Não. É sim. Não se empurra. É, aham. Então tá, vai ficar sozinha aí, eu vou em outro brinquedo, não, tá? Sei, vou. Tô indo pra outro brinquedo, mano. Amor, olha esse brinquedo. Oh, esse brinquedo é muito legal, porque você vai escalar aqui e descer aqui. Mas eu não sei se eu vou conseguir fazer isso, não. Ah, meu bem, pelo amor de Deus, a Lívia faz toda hora. Tá, vou tentar. Caraca, eu tô muito alto, véi. Tá bem alto. Isso aqui tá molhado? Não sei. Não. Então vou descer. 3, 2, 1. Nossa. Amor, por que você tá sentada aí? Ai, eu cansei. Cansou de quê? A gente tá num parquinho, velho. Só nosso durante a noite. Cansei de brincar, ué. Ah, mano. Só porque você tá com sua aguinha aí, né? Isso. Vamos fazer o seguinte. Vamos descansar, então? Achar um lugar pra gente passar a noite, realmente? Dormir? Tá, eu acho que pode ser aqui o meu. Aonde? Deixa eu ver. Você vai dormir no banco da praça? É horrível, amor. A gente pode, sei lá, tentar dormir, sei lá, embaixo desse brinquedo, tá ligado? Olha só, dá pra entrar aqui debaixo? Vai ter até uma cobertura pra gente. Eu não vou dormir aí nessa grama gelada, tá? Como assim, amor? Aqui tá de boa, ó. É como se fosse uma casa, literalmente. E aí, como que você vai deitar? Eu não tinha pensado nisso, tá? Mas você tem alguma ideia melhor, por acaso? Meu bem, falando em casa, aqui no parquinho tem uma casinha. Peraí, você tá falando daquela casinha de boneca? Exatamente, é literalmente uma casinha, é o que a gente precisa. Ah, tudo bem, mas é uma casinha de boneca, né, meu bem? Ela é meio apertada, sei lá. É, ela é apertada, mas eu prefiro do que dormir aqui no chão. Você tá menosprezando a minha cabaninha. Não tô não, meu bem. Olha ali, ela tem até luz. É, pior que daqui tá dando pra ver mais ou menos que ela tá com a luz acesa mesmo. Você quer ir lá ver se dá pra gente passar a noite? Eu quero. Tá, então vamos lá. Pra quem não sabe, isso aqui é uma casinha de boneca, tá ligado? Amor, fica ali na porta só pra eles terem noção do tamanho. Ela olha é isso. Pequena. Nem a porta cabe a Natália. Entrei, amor, deixa eu ver se você cabe nessa porta. Da última vez eu entrei, hein? É, mas se tiver algum bicho... Não vai ter bicho nenhum aqui não, meu bem. Pode entrar, vai. É grande aí dentro? É. Dá pra eu entrar junto? Eu acho que dá, meu bem. Vem. Tá, dá licença. É, deixa eu ver. Eu vou ter que abaixar a cabeça aqui. Ui, passei. Passei pela porta. Tá, vamos fechar essa porta então? Porque a partir de agora, essa aqui é a nossa nova casa até o dia de amanhã. Meu Deus. Já arrumei um cantinho pra eu dormir. Vai ser esse aqui. Esse aqui é meu cantinho. Pode escolher o seu aí, fica à vontade, tá? Eu acho que eu vou ficar aqui em pé por enquanto mesmo. Você vai dormir em pé, por acaso? Eu não queria te falar não, meu bem, mas tem uma aranha bem em cima da sua cabeça. Ah, como assim? Mano, pior que é verdade, olha o tamanho dessa aranha. Ela é muito grande, amor. E ela tem uns negócios amarelos no corpo. É, eu desisto. Não vou ficar nesse cantinho mais não, tá? Vou escolher outro lugar pra eu ficar. Você tá me atrapalhando. Ah, não, eu tô nesse cantinho. Não, eu vou ficar nesse canto. Não, meu bem, você vai ficar eu vou ficar nesse canto. Não, você vai ficar lá, porque foi o lugar que você escolheu. Ai, meu Deus. É. Eu vou ficar aqui. Cuidado. Pode ter aranha em vários outros lugares por aqui, tá? Que isso? Tem alguém aqui fora? Ué, não sei. Você ouviu também? Eu escutei. É, pode ser que tenha mais outras pessoas aqui. Essa praça aqui, qualquer um pode vir. Mas essa hora, meu bem, de noite ninguém vem na praça. A gente tá aqui, a gente veio. Meu bem, a gente é um caso à parte. Você sabe muito bem disso. Vamos parar de discutir, tem alguém ali fora. Não tem, meu bem. Vamos fazer o seguinte? Vamos deitar, vamos tentar dormir, descansar, porque amanhã a gente acorda e já vai embora pra casa. Meu bem, eu não vou conseguir dormir sem saber o que fez esse barulho lá fora. É, vai lá olhar. Por que vai lá olhar? Eu quero dormir, eu não quero ir lá fora. Meu bem, você é o único que tem uma lanterna, então vai lá olhar, por favor, lá fora tá escuro. Agora você viu a utilidade da minha lanterna, né? Isso, meu bem, eu já vi o valor da sua lanterna, agora vai lá olhar que eu te dou até um pouquinho de água. Tá, então vamos lá, lanterninha. Tá, vamos lá. Alô? Tem alguém aí? Mano, não parece ter muita gente aqui, não. Amor, eu não sei... Ai! Que susto! O que você tá fazendo aí na janela? Ué, tô te olhando. Ah, tá bom, fica me olhando. Mas o barulho foi aonde? Foi aqui na frente ou foi atrás da casa? Eu acho que foi atrás. Tá, vamos lá olhar esse negócio logo. Oi? Tem alguém atrás da casa? Mano, não parece ter ninguém aqui pra falar a verdade, viu? Olha isso, tá tudo vazio. Aqui atrás não tem nada nem pra fazer aquele tipo de barulho, tá ligado? Tá, aqui atrás da casa tem umas madeiras, mas não tem ninguém. Não tem ninguém, não tem animal nenhum. Pode ter sido um animal, pode ter sido alguém. Inclusive, se tivesse sido alguém, a pessoa fez isso pra assustar a gente e foi embora, tá ligado? É, amor, não... Eita. Tá falhando a lanterna. Isso, voltou a funcionar. Amor? Amor? Ué, amor, cadê você? Amor? Ah, não, mano. Cadê a Natália? Mano, sério. A Natália tava aqui dentro agora, velho. Olha lá. Então, vocês estão ouvindo esse barulho? Olha isso, mano. É um barulho... Olha isso. Olha isso. Ai, mano. O barulho de novo. Amor, cadê você? O barulho tá voltando e não tem nada lá atrás. Tem alguma coisa muito estranha. Às vezes até... Oi. Você ouviu esse barulho?
É lógico que eu ouvi, então, o barulho tá acontecendo aqui. Então eu saí pra te procurar, porque eu escutei um barulho, eu saí correndo. E aí você não tava aqui. Como assim? Você saiu pra me procurar? Eu tava aqui atrás agora, eu tava em pé aqui procurando. Não, meu bem, eu saí da casa, olhei em tudo e você não tava em lugar nenhum. Vamos embora, por favor. Como assim? Você saiu, deu a volta na casa e não me viu lá atrás? Eu tava ali agora gravando pra você. Não, meu bem, é sério, eu não vi, não tinha ninguém aqui no parque, eu tava sozinha. Ah, mano, eu tô achando isso muito bizarro, amor. Melhor a gente ir embora. Tá. Melhor a gente ir embora. Não teve desistência, mas eu não vou ficar dentro dessa vazia assim, não. Meu bem, como assim não teve desistência? Você tá desistindo. Mas eu tô desistindo porque a gente tá ouvindo barulho bizarro. Vamos decidir isso lá em casa. É melhor a gente ir embora daqui, porque dessa vez esses barulhos não estão sendo feitos por você. E eu não quero ficar aqui pra descobrir o que é que tá fazendo isso. Beleza, chegamos em casa. Ai... Mano, sério, eu vou te falar, amor. A gente tem que descobrir o que tá acontecendo nessa casinha, tá? Às vezes tem algum animal ali que toda vez que escuta um barulho pode estar preso e tá pedindo ajuda. É, meu bem, mas assim, a gente tem que falar a verdade, que você que desistiu, tá? Tá bom, meu bem, desisti. Mas e daí? Você sabe o que tava acontecendo? E daí que você perdeu o desafio. Como que você consegue pensar nisso, sendo que a gente acabou de passar por uma situação que foi assustadora? Porque fui eu. Confesso. Como assim foi você? Foi você que fez o barulho na casinha de novo? Foi, eu sabia que você não ia desconfiar, porque você ia pensar que eu não ia fazer duas vezes e eu queria vir embora, mas eu queria que você desistisse do desafio. Mas como que foi você? Se você falou que saiu da casinha, me procurou, não me viu e depois voltou e tava lá na frente da casinha. É, eu tava te trolando, você acha que eu te vi, meu bem? É lógico que eu te vi, né? Mano, eu não desisti não, tá? Eu não desisti. Meu bem, você acabou de falar que você desistiu. Desisti. Não desisti. Na verdade, eu quis parar pra gente começar a pesquisar o que era isso. Ou seja... Desistiu. O que você fez foi jogo baixo, tá? Não, não foi não. Era um desafio, só que você tava achando que a gente tava juntos ali. Tá bom, meu bem. Tá bom. Você ganhou. Eu deixo você ficar 10 segundos escolhendo o que você quiser no supermercado. Mas no próximo desafio, já fica sabendo que eu não vou perder mais, tá bom? Vamos ver.